Hello! Que bom que você chegou! Hoje eu vou contar para vocês sobre algumas coisas que os brasileiros têm em comum com os africanos. Bom, nós não compartilhamos só a mesma língua, mas também existem coisas sim que nós temos em comum. Pode não ser todos os lugares, mas algumas coisas, sinceramente, os brasileiros e os africanos não têm diferença. E é disso que eu quero falar hoje com vocês, que eu vou contar tudo para vocês o que os africanos e os brasileiros têm em comum. E já aproveita, convida todo mundo. Então, não saia deste vídeo, assista esse vídeo até o final. Então, fica neste vídeo. Oi, mala! Sejam todos bem-vindos. Eu sou a Ferdelise, africana, moçambicana de vocês, a vossa topíssima. Hoje, como eu disse para vocês, eu venho contar aqui algumas coisas que os africanos e brasileiros têm em comum. Não partilha só a mesma língua, o português, mas também existem hábitos ou existem coisas que são comuns com os africanos. Se você chegou aqui, caiu de paraquedas, já aproveita, depois desse vídeo, assista os vídeos que eu falei dos hábitos dos africanos e os hábitos que os brasileiros têm e que achariam estranho, que tu vais poder entender melhor sobre este vídeo aqui que eu vou fazer hoje pra você. Para de enrolação, né, Nisa? Conta logo essas coisas. Bom, a primeira coisa que os africanos brasileiros têm em comum é falar alto demais. Os africanos e os brasileiros falam muito alto. Quando estiverem a conversar, você não vai entender se estão a brigar ou estão a conversar. Sim, é isso mesmo que você ouviu. Tanto os brasileiros, tanto os africanos, eles falam muito alto. Por que eu digo que os brasileiros e africanos têm em comum? Porque em outros países eles não falam assim muito alto. Quando nós falamos alto, eles se assustam. Tipo, não entendem se nós estamos a conversar ou não estamos a brigar nos fights. Assim mesmo, nós falamos assim mesmo, gritado mesmo. Tipo, é quando animam mais. Eu mesma sou essa pessoa que eu não sei falar baixo. Se me segredar, eu já grito. Ó, oh, é sério? Ah, ok, tá. Lízia, fala um pouquinho baixo. Então, isso aí eu percebi que também os brasileiros falam, porque tem um momento eu também que tô um pouquinho assim, ó. E aí eu começo a ver, tipo, cedi um pouco, já tô sentindo na pele. O brasileiro também conversa muito alto. Não digo que em todos os momentos, não digo que todos falem alto. Então, aqui os brasileiros, tanto os africanos, eles têm em comum isso. A segunda coisa que os africanos e os brasileiros têm em comum é não ser pontual. Tanto os brasileiros, tanto os africanos, eles não são pontuais. Um dia tinha um programa e tinham marcado esse programa para 2 horas da tarde, que todo mundo devia estar lá. Então, como eu procuro sempre acertar o horário, eu cheguei lá, acreditem, eu fiquei me questionando se eu escutei mal o horário ou realmente os brasileiros não estavam chegando na hora que foi combinado. Só que o que me fez perceber que eu não estava, não tinha falhado o horário, é que estava lá senhorinhas velhinhas. Aí eu perguntei, o que aconteceu? A gente chegou, você disse não. Esse horário mesmo que foi marcado. Porém, sabe como é que é, né? Tipo, combinou-se um horário e não é bem. Eu percebi que os africanos, tanto os brasileiros, eles não são pontuais. Por que eu digo que os africanos também não são pontuais? Por exemplo, lá na África, quando a gente marca uma festa ou um casamento ou alguma coisa, tu tens que marcar uma hora antes do início. Que é porque a gente sabe que as pessoas vão chegar sempre atrasadas. Então, quando tu diz uma hora antes, tá na hora que tu vai começar as tuas coisas, é na hora que as pessoas vão chegar. Então talvez aqui também no Brasil usem mesmo o sistema, só que eu não saiba, né? Não vou dar comparação de outros momentos que as coisas são pontuais. Por exemplo, quando tu viajares de voo, ônibus atrasa. Ônibus atrasa aqui no Brasil. E aqui no Brasil também não se difere. Falam que o casamento vai começar 5 horas da tarde. O casamento vai começar 6 horas do evento, porque nós sabemos que as pessoas chegam sempre atrasadas. E tem uma coisa aí, tipo, quando nós achamos que vai atrasar, a pessoa pensa assim, as pessoas vão atrasar mesmo. Quando você que tá fazendo atrasar o casamento, você tá fazendo atrasar as coisas. Manda pensar que o outro finalinho também vai atrasar, não. Então, quando é compromisso, chega no horário. Vamos treinar isso aí, porque nós, africanos e brasileiros, estamos zero nessa questão. A terceira coisa que os brasileiros têm e que eu considero algo em comum com os africanos é a alegria. Os brasileiros já acham que nós, africanos,
somos bem mais alegres. Realmente nós somos alegres. Porém, não descarta a questão de que os brasileiros também são pessoas muito, mas muito alegres. São pessoas que transmitem boa energia. São pessoas que quando estão juntos é só risadas. É só alegria, é só partilhar coisas boas. Partilhar também momentos tristes, mas tipo, essa questão temos muito em comum. Porém, a nossa alegria africana, eles acham que nós somos mais alegres, talvez por questão de nossas danças, por questão da nossa forma como nós nos divertimos, forma como nós lidamos com a vida, a simplicidade. Então isso os brasileiros admiram muito em africanos. Realmente é uma coisa que nós temos de diferente. Porém, nesse quesito, os africanos, assim como os brasileiros, eu percebi que é algo que eles têm em comum, que são pessoas muito, muito alegres. Quarta coisa que eu acho que os africanos brasileiros têm em comum é a questão de fazer resenha, ou de fazer mememé, de fazer piadas, de fazer... Os africanos, tanto os brasileiros, são as pessoas que mais produzem mememé, ou mememé. Mas é isso, tanto os africanos, tanto os brasileiros, são as pessoas que mais produzem mememé. Meio que estranho, né? Essas piadinhas que andam por aí, essas piadinhas mal paradas. No mundo da mídia, no mundo da diversão, no mundo do entretenimento, no mundo de descontrair. Então, eu acho isso algo que os brasileiros, assim como os africanos, têm em comum. A diferença que tem é que os brasileiros, eles têm maior liberdade de se expressar em seus mememés, como, por exemplo, podem usar mememem do presidente, mememem de uma figura pública ou mememem de uma pessoa assim. Tá lá na África, realmente é Moçambique. Eu vi que houve uma lei que proibia que as pessoas usassem imagem do presidente fazendo mememem como algo que pode ser penalizado se a pessoa usar a imagem do presidente para fazer mememem. Então eu vejo que isso é uma coisa diferente que os brasileiros têm. Eles têm mais liberdades para fazer esses mememem. Os africanos, eles são um pouquinho mais restritos. Porém, não deixa de ter algo em comum em serem pessoas alegres e de construir muito mememe no mundo da diversão, no mundo da alegria. Então, essa é uma coisa que eu achei que os brasileiros e africanos têm em comum. E a última coisa que nós, tanto os africanos, tanto os brasileiros, são pessoas que gostam muito de festa. É um povo muito festeiros. Eles gostam de estarem entre amigos, fazer festa, fazer alguma coisa. Os brasileiros não precisam, eles não precisam de muita coisa para fazer uma festa, enquanto que nós, os africanos, precisamos que realmente seja a festa. Sim, no outro vídeo passado que eu falei de alguns hábitos que os africanos têm, que os brasileiros achariam estranho, eu falei sobre o costume de fazer casamento por muitos dias. A nossa festa, ela é muito alongada, temos que proporcionar mais coisas, enquanto que os brasileiros, a festa deles não é algo que por muitos dias. Mas eu acho que isso é algo que os brasileiros têm em comum. Serem pessoas muito festeiras, pessoas que gostam de festa, de barulhada, de música. Pessoas que colocam carro na rua, eles colocam músicas muito altas, vizinha, música muito alta. É aquela coisa, tipo, de festa mesmo. E nós africanos também, não temos esse limite, tipo, vizinha não vai querer ouvir minha música, não. Cada um toca a música dele. E quando chega dezembro, então, meu Deus, é música aqui na vizinha, é música na vizinha, é música na vizinha, ouve só um barulho, tu não sabe o que tu escuta, porque é um barulho que vem de todos os cantos, músicas diferentes. Os africanos sabem muito bem fazer que é barulho e fazerem festa, assim como os brasileiros sabem muito bem também fazer as festas. Então eu acho isso algo em comum, eu acho isso que os brasileiros e africanos têm em comum. Então, malta, é isso mesmo que eu tinha preparado para trazer para vocês. Eu espero que você tenha gostado muito desse vídeo e de ter aprendido que nós africanos e brasileiros temos em comum. Existem várias coisas que a gente tem em comum. Então, se você lembrou aí, já escreve aí nos comentários. E se você não assistiu outros vídeos ou você tá gostando desse vídeo, você tá vendo, vá lá também assistir sobre hábitos que os brasileiros achariam estranho que os africanos têm. E também assista o outro vídeo ou assista todos os vídeos. Facilita.
Assista todos os vídeos que estão lá, estão aqui no meu canal. Então, malta, é isso mesmo que eu trouxe pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Com muito carinho eu fiz. E eu espero que vocês gostem, compartilhem, comentem. Para que eu possa continuar a trazer conteúdos pra vocês. E não só, também aproveita sugerir alguns temas que você quer que eu traga aqui no canal. E eu conto com vocês sempre para crescer. E quero agradecer a todas as pessoas que têm comentado cada vídeo que eu posto. Pessoas que têm compartilhado, pessoas que têm assistido. Muito animal aqui da vossa topíssima. E um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, ative as notificações e a gente vai se ver aqui.